Salve, salve família! Vamos pegar o acesso aqui, a Volta Redonda, família! Acesso à Volta Redonda, família! Estamos na Dutra ainda, família? Estamos na Bahia, estamos em maio, dia 18. Vamos entrar aqui no primeiro acesso à Volta Redonda. Tem outro acesso lá na frente que passa por fora, né, família? Mas eu gosto de ir por aqui, por dentro. Pra mim é mais rápido, entendeu? Tem gente que gosta de ir por fora, né? Mas eu acho mais longe por lá. Volta Redonda, família. Vamos acessar aqui, ó. 271, família. Salvador, Bahia, família. Vamos que vamos. Chama que é mais. Volta Redonda. Família, quem gostou, deixa seu like e se inscreva no canal, família. Mais pra frente eu gravo mais um pouco, família. Valeu, grande abraço.